Hoje faleceu, portanto, a querida Gal Costa. Ela teve que fazer uma cirurgia no final de semana, um nódulo nasal que ela vinha tratando já desde o final de ano, parou seus shows e acabou perdendo a vida, infelizmente, nessa madrugada, hoje, aliás, no início da manhã. E quem nos deixa também, Samuel Sintra, é essa outra fera aí, Rolando Boldrin, outro grande nome, ícone da música popular brasileira, uma grande fera, compositor, apresentador, e que também nos deixa no mesmo dia em que Gal Costa, com seus 86 anos, o Rolando Boldrin faleceu na cidade de São Paulo. Duas perdas gigantescas para a música popular brasileira, para a história do Brasil, e que descansem em paz, o conforto à família, amigos e também a todos os fãs. Fica nossas homenagens aqui no JR 23, Samuel. Pois é, os nossos sentimentos.